Questão sobre primeiros socorros. Em caso de sinistro de trânsito com vítima, lembrando que sinistro é o termo que veio para substituir acidente. Se você olhar no Código de Trânsito Brasileiro agora, você não vai achar mais a palavra acidente, você vai achar só sinistro. Você não vai achar mais acidentado, você vai achar sinistrado, sacou? Então, quando aparecer isso aqui na sua prova, já sabe, isso aqui é o termo que eles estão utilizando agora para substituir acidente. Para que é isso, professor? É para ficar compatível com o termo técnico adotado pela ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas. Na prática, isso não muda nada a vida de ninguém, tá? Mas é só para chatear a gente aqui mesmo. Então, teve lá o sinistro com vítima, o motorista deve fazer o quê, hein? Remover a vítima do veículo. Esse remover aqui, ó, quebra uma das 10 regras sagradas dos primeiros socorros. Se você não conhece as 10 regras dos primeiros socorros, as 10 regras sagradas, é porque você não é aluno do nosso curso. Aqui na descrição desse vídeo tem o link para você ser aluno do nosso curso, tá? Então, isso aqui eu não posso fazer, tá, gente? Remover vítima do veículo só em casos excepcionais. Se o carro estiver pegando fogo, prestes a explodir, aí sim. Fora isso, eu tenho que aguardar o socorro especializado fazer isso. Avaliar o estado geral da vítima e acionar o socorro especializado. Ó, até aqui. Avaliar o estado geral da vítima. Ok. Acionar o socorro especializado. Sim. E por que que eu tenho que avaliar o estado geral da vítima antes de acionar o socorro especializado? Porque na hora que eu ligar lá no socorro, seja no 192, que é o SAMU, 193, que é o bombeiro, eles vão perguntar, como é que foi esse acidente? Tem gente presa à ferragem? Tem derramamento de combustível? Então, eu tenho que avaliar primeiro a situação para depois acionar o socorro, para ele vir, já vir com o equipamento correto, com o veículo correto e com o pessoal específico para aquele atendimento. Então, aqui... tá ok. Certamente essa vai ser a resposta. Vamos ver a letra C. Transportar a vítima ao pronto-socorro imediatamente. Esse transporte de vítima, quem tem que fazer é pessoal treinado, especializado em veículo próprio, né? E aqui ainda fala imediatamente. Tudo que nos remete a imediatismo é casca de banana. E quem estuda com a gente sabe que quando aparece uma casca de banana na alternativa, essa alternativa tem 90% de chance de ser falsa. E nesse caso aqui, é falsa. Garantir os itens básicos em relação à segurança, ok. Até aqui tudo ok. E oferecer água à vítima, não pode. Uma das 10 regras sagradas de primeiro socorro é manter a vítima em jejum. O que é jejum? Não pode dar nada para ela comer nem beber. Eu estou falando você, motorista. É claro que a equipe médica chegou lá, se quiser alimentar a vítima, vai fazer isso, apesar de eu achar que não vai fazer. Eles vão colocar soro, vão hidratar e alimentar essa pessoa por meio de medicação. Mas por meio de alimento e água, não acredito. Mas eles, profissionais, até poderiam. Você, leigo, jamais vai oferecer nem água e nem alimento para essa vítima. Nem que ela pedir, você vai entregar isso para ela, beleza? Então não pode, porque isso aqui, ó, quebra uma das 10 regras sagradas. Confirmando a resposta dessa questão é letra B de bola. Questão sobre normas de circulação. Conforme o CTB, o que é CTB? Código de Trânsito Brasileiro. A parada está em caixa alta e destacada aqui por aspas. Significa a imobilização do veículo, aí tem um espaço a ser preenchido. Nesse espaço vai entrar o que está nas alternativas aqui. Por tempo indeterminado, desde que o motorista permaneça no interior do automóvel. Então, quer dizer que uma parada, ela não tem tempo. A pessoa ficando ali na direção do veículo, assumindo ali a direção. Tem gente que até liga o pisca-alerta, outros mantêm o carro ligado, o motor funcionando, né? Que é para o policial não chegar e falar assim, ah, você está estacionado aí, não pode. Ele fala, não, estou só parado, só parei. Será que é assim mesmo? A parada é por tempo indeterminado, desde que o motorista permaneça no interior do veículo? Não é. A parada tem tempo, sim. Não tempo em minutos, mas tem um tempo relativo, vocês já vão entender. Então, letra A não é. Essa parada, então, seria por 5 minutos no máximo, desde que o motorista permaneça no interior do automóvel? Eu acabei de explicar na alternativa anterior que não tem tempo em minutos. Toda vez que na sua questão de ser assim, 3 minutos, 5 minutos, 1 minuto, já corre. Porque não tem tempo em minutos. O Código de Trânsito Brasileiro não estabelece tempo em minutos. Existe um tempo relativo. Vocês já vão entender o que é daqui a pouquinho, aguenta aí. Então aqui está errado, tá? Letra C. Então essa parada é a imobilização do veículo com a finalidade de efetuar embarque ou desembarque de passageiros. Beleza. A parada é exatamente isso. É para embarcar ou desembarcar um ou mais passageiros ali. Qual o tempo, professor? Aí está aqui, ó. Pelo tempo necessário para esse fim. Que fim? Embarcar ou desembarcar. Quantos minutos? Não fala, o Código de Trânsito não fala. Como é que o policial vai fiscalizar isso? Está lá a placa de proibido estacionar. Você quer desembarcar alguém? Pode chegar, encostar o seu carro, encostou, a pessoa abre a porta, desce, você sai imediatamente. Você ficou ali pelo tempo para desembarcar alguém. Se for para embarcar, a mesma coisa. Está lá a placa de proibido estacionar, você chegou, encostou o seu carro, abriu a porta, a pessoa embarcou e você saiu. Só, não pode permanecer ali. É o desembarcar ou embarcar. Só isso. Tudo que ele percebeu que você chegou e não está embarcando nem desembarcando ninguém e o tempo está passando, ele vai chegar e vai dizer para você tirar o carro. Ó, aí não pode estacionar. Você fala, mas eu não estou estacionado, eu estou só esperando aqui para embarcar alguém. Não tem que esperar, não. O embarque e o desembarque é na hora. A pessoa já tem que estar aqui, porque é o local que não permite estacionar. Chegou, imobilizou, embarcou, saiu, beleza, é uma parada. Agora, se permanecer aqui, imobilizado, sem estar fazendo o embarque ou desembarque, aí deixa de ser parada e torna-se um estacionamento. Viu a diferença aí? Essa aqui é a resposta, tá? Conforme o CTB, parada significa imobilização do veículo com a finalidade de efetuar embarque ou desembarque, guardem bem isso, embarque ou desembarque de passageiros, pelo tempo estritamente necessário a esse fim. A letra D também está errada, que diz que é pelo tempo estritamente necessário a carregamento ou descarregamento de animais ou carga. Não, a operação de carga e descarga ela é considerada um estacionamento. E ainda que for só um animal, o animal é carga, carga viva. Tá legal? Então não pode. Aqui está fora, letra C mesmo a resposta. Questão sobre infrações e penalidades. Conforme o Código de Trânsito Brasileiro, é medida administrativa a apreensão do veículo, a cassação da CNH, advertência por escrito ou recolhimento da CNH. Tem um macete que eu ensino no nosso curso, você pode aprender aqui, ó. Toda medida administrativa começa com as letras R ou T. R ou T. Começou com R ou com T é medida administrativa. Se não começar nem com R nem com T, é penalidade, aí já é outra coisa. Bora ver? Está pedindo aqui medida administrativa, não é? Começa com A, começa com C, começa com A, começa com R. Recolhimento da CNH é uma medida administrativa. Resposta D de dado. Assim fica bem mais fácil, não fica? Anote esse macete, com certeza ele vai te ajudar muito. Sempre lembrando que as punições podem ser medidas administrativas ou penalidades. Tudo isso aqui, ó, apreensão do veículo, cassação da CNH, advertência por escrito, multa, suspensão do direito de dirigir, curso de reciclagem, tudo são penalidades. Começou com R ou com T, aí são medidas administrativas, tá? Recolhimento da CNH, remoção do veículo, retenção do veículo, viram? Tudo que começa com R ou T, transbordo do excesso de carga, ó, começa com T, aí é medida administrativa. E aí, tá gostando da aula? Eu sou o professor Ronaldo Cardoso e tenho o caminho das pedras para você chegar à sua aprovação da forma mais suave possível. Se você fizer exatamente o que eu te pedi, eu garanto que você passa. Clique aqui no primeiro link da descrição e vem ser aprovado com a gente. Questão sobre processo de habilitação. O cinto de segurança para a árvore de transmissão é equipamento obrigatório em... Quando fala cinto de segurança, o que que você lembra na hora, hein? Aquele negócio que a gente passa no peito aqui, né? Para proteger a gente, no caso de um impacto, uma colisão. Só que esse cinto de segurança para a árvore de transmissão não tem nada a ver com esse cinto de segurança que a gente coloca no peito aqui. Isso aqui é o seguinte, deixa eu ver se eu consigo desenhar. Como é que eu vou desenhar isso aqui? Vamos aqui, ó, roda da frente, roda de trás. Aqui, isso aqui é uma caminhonete, um caminhão, um veículo maior um pouquinho, tá? Faz de conta que é, tá, gente? Me ajuda aí. Aqui debaixo dos veículos de médio ou grande porte tem um eixo que chama-se eixo cardan. Esse eixo costuma quebrar e quando ele quebra ele pega no chão aqui, ó, servindo de alavanca e provocando um grave acidente. Para evitar que esse eixo, quando quebrar, ele caia no chão, é obrigatório que tenha uma corrente ou uma haste passando por baixo do caminhão, de um lado no outro, assim, ó, para caso esse eixo quebrar, ele se apoiar sobre essa haste, sobre essa corrente. Beleza? Normalmente você vai ver uma corrente aqui. Essa corrente, essa haste que serve de apoio para o eixo cardan, é que significa cinto de segurança para a árvore de transmissão. Professor, por que aqui está escrito árvore de transmissão e não eixo cardan? Porque é a mesma coisa. Árvore de transmissão ou eixo cardan são a mesma coisa. É como se já não bastasse você ter que decorar árvore de transmissão, ter que decorar eixo cardan também, né? Eles vão diversificando os nomes. Mas é a mesma coisa. Isso aqui de baixo aqui, ó, é o eixo cardan ou árvore de transmissão. Ela chama árvore de transmissão porque ela pega a força gerada, ó, a força que saiu da caixa de marchas aqui, ó, e transmite para o diferencial que está lá atrás. Por isso que ela é chamada de árvore de transmissão. Ela é uma árvore que transmite essa força lá para trás. Então tá aí. Isso é obrigatório em quem? Motocicleta? Isso aqui não é uma motocicleta que eu desenhei, não, né? Quadriciclo? Não. Automóveis? Não. Veículos de grande porte. São obrigatórios em veículos de grande porte. Sim, segurança para a árvore de transmissão, obrigatória em veículos de grande porte. Questão sobre direção defensiva. O cinto de segurança que oferece maior proteção é o... Agora sim, esse cinto de segurança aqui é o cinto de segurança que os ocupantes do veículo utilizam, tá? Que oferece maior proteção, qual que é? O diagonal, o subabdominal, três pontos ou pélvico. Deixa eu tentar desenhar uma pessoa aqui, eu sou péssimo para desenhar. Pelo amor, quem depende dos meus desenhos, toma pau. Ó, isso aqui, ó, ó, cabelinho, aí. Vou mudar a cor da caneta aqui para ficar bem bacana o negócio, ó. Imagine, ó, diagonal, esse cinto aqui, ó, que pega daqui até aqui, ó, ele é um cinto diagonal, beleza? Deixa eu ver se eu consigo apagar isso, não consigo. Vamos pegar uma outra cor então para não misturar isso tudo. Subabdominal é aquele cinto que só pega embaixo, ou seja, sub é abaixo, abdominal abaixo do abdômen. Presta atenção, tanto o verdinho que eu desenhei quanto o azulzinho são cintos de dois pontos. Ele tem um ponto aqui preso no outro ponto aqui. Dois pontos. E esse subabdominal também é de dois pontos. Ele prende aqui e aqui só. Professor, eu nunca vi cinto que só prende aqui e aqui. Não, eu já vi que prende aqui, aqui e aqui. Que seria o de três pontos, né? Pois é, o mais comum nos carros hoje é isso. O de três pontos. Ele prende aqui, aqui e aqui. Um, dois, três. Ele faz um V meio de lado no corpo da pessoa, né? Só que existe, tá, gente? No banco de trás, até de carros novos, você ainda encontra no lugar, quem está sentado no meio ali, cinto de dois pontos, subabdominal, não é verdade? Esse aqui, ó, no banco de trás, ó, né? E alguns veículos mais antigos, você encontra esse diagonal, que pega só aqui em cima, ó. Beleza? Não é comum nos carros novos, mas existe. Esse cinto pélvico aqui, o que é a pelvis? Essa região mais baixa. Cinto pélvico e cinto subabdominal são a mesma coisa, tá? Esse é esse aqui, esse é esse aqui. E aí vem o de três pontos, que é aquele que prende aqui, aqui e aqui. Ele faz isso, ó, pum, pum, na pessoa. É o que a gente mais encontra nos veículos hoje, né? Três pontos, ó, um, dois, três pontos. E aí eu pergunto para você, qual desses é mais seguro? O diagonal, esse verdinho, o subabdominal ou pélvico, esse azulzinho, ou de três pontos, esse último que eu desenhei aqui? O de três pontos, né, gente? Claro. Questãozinha sobre primeiros socorros que diz o seguinte, marca a alternativa que melhor responda a questão. Quando fala que melhor responda a questão, significa que qualquer uma delas pode responder. É possível que você leia aqui todas as alternativas e todas elas façam sentido. Ah, essa aqui pode responder, essa aqui pode. Mas perceba, O DETRAN aqui está querendo saber aquela que melhor responde. Normalmente é aquela mais completa ou aquela mais precisa, aquela que não deixa margem de erro ou de dúvida. Então você vai naquela que melhor responde, não é a que responde, talvez todas respondam, tá? Cuidado com isso. São informações úteis. Informações úteis ao acionar os serviços de emergência. Em caso de sinistro de trânsito. Sinistro de trânsito, acidente de trânsito, entendamos assim. Serviço de emergência, 192, 193, SAMU e COBOM, que é o bombeiro, ok? Aconteceu um sinistro, eu preciso acionar o SAMU ou o corpo de bombeiros e eu preciso passar algumas informações, porque na hora que eu ligar, eles vão me perguntar algumas informações. A primeira informação, certamente, que eles vão me perguntar é o que aconteceu. Segundo, aonde aconteceu, não é? Então, bora ver aqui, ó. O endereço completo. Esse endereço completo, aqui a questão não diz endereço de quê ou de quem. Certamente deve estar se referindo ao endereço onde aconteceu o sinistro ou o acidente. É, mas ficou assim, aquela coisa meio... Seria o endereço, o meu endereço? O endereço da vítima? Assim. Ah, vamos pelo óbvio, ó, o endereço do acidente, tá? Cores e modelos dos veículos. Pensa comigo aqui, vamos analisar aqui. Será que é importante para o socorro de emergência saber a cor dos veículos envolvidos? Os modelos dos veículos envolvidos? Até que os tipos de veículos talvez seja importante, porque uma coisa é um acidente, atender uma vítima de acidente de moto. Outra coisa é de ônibus. Olha, na moto cabem 2 pessoas, num ônibus cabem 40. Então vai depender de saber quantas vítimas tem, mandar gente suficiente para socorrer, veículo suficiente, ambulâncias para levar, não é? Então, o tipo do veículo talvez fosse interessante. Agora, cor e modelo? Absolutamente não. Isso aqui está fora. Aqui, o telefone das vítimas. Então, quer dizer que você tem que descobrir o telefone das vítimas para passar lá para o pessoal da emergência para chamar a emergência. Não faz sentido. Isso aqui está fora, tá? Já até eliminei aqui, ó. Tipo de sinistro, ou seja, o tipo do acidente. Qual foi o acidente? Foi uma queda de motocicleta? Uma colisão? O veículo caiu no barranco, na ribanceira, caiu dentro de um lago, está submergindo. Foi uma colisão entre um automóvel e uma carreta, foi um ônibus com a motocicleta. Como é que foi? É o tipo do sinistro. Aqui, ok, beleza. Endereço completo. Mais uma vez, não falou endereço de que nem de quem, mas vamos imaginar que está falando aqui do local do sinistro, do acidente. Idade das vítimas. Olha, sinceramente, idade... Pouca importância isso. Não colocaria. Avaliação dos danos materiais. Para que quem vai socorrer aqui, o socorrista profissional, o SAMU, COBOM, ele não quer saber de danos materiais, não. Ele quer saber de danos pessoais, físicos. É porque é isso que ele vai lá atender. Dano material, quem cuida disso é a seguradora depois, né? Absolutamente não. Eu já estava meio com o pé atrás com esse lance aqui da idade das vítimas, com o lance de danos materiais. Eu já eliminei essa letra B. Tipo do sinistro, ok. É a mesma coisa que tem na de cima aqui, né? Local onde ocorreu. Ah, rapaz, aqui ficou um negócio mais bonito, não ficou? Ó, aqui era o endereço completo, você não sabia endereço de quê, nem de quem, né? Aqui já falou, local onde ocorreu. Ocorreu o quê? O sinistro, o acidente. Ah, beleza, 100%. Aqui não deixou qualquer dúvida. Número de vítimas, isso é importante. Uma coisa é você mandar socorro para atender uma pessoa. Outra coisa é você mandar socorro para atender 40 pessoas. Isso aqui é importante. Gravidade aparente das lesões também é importante. Uma coisa é você mandar um socorro para prestar socorro ali, auxílio, para quem simplesmente tomou um tombo e está relado. É ralado que fala, né? Outra coisa é mandar socorro para atender uma pessoa que está toda quebrada, com lesões múltiplas ou com um quadro bem grave. Então, isso aqui, obviamente, faz todo sentido. Essa aqui, até agora, impecável. Endereço completo, não falo do que nem da onde, mas vamos botar aqui um ok. Idade das vítimas, eu já tinha descoberto aqui em cima que idade não é importante. Avaliação dos danos materiais, também já descobrimos que não é importante. Se há vazamento de combustível ou produtos químicos, isso é importantíssimo, né? Mas olha só, tem furo aqui no lance da idade, dano material. Aí como essa aqui ficou meia boca, eu risquei ela porque a questão está pedindo aquela que melhor responda a questão. Está aqui, letra C, a resposta. Questão sobre sinalização viária. Marque qual das alternativas corresponde a um tipo ou nome de sinalização semafórica. O pessoal acostumado a ver aquele semáforozinho lá, né? Assim, ó, é o convencional. Ficou totalmente torta, né? Luz verde, amarela e vermelha. E ele acha que é só isso aqui que é semáforo, né? Não, gente, tem um monte de tipo de semáforo diferente. Você já viu um semáforo que ele é dois quadradinhos assim, ó? Num quadradinho é uma letra X e no outro quadradinho é uma setinha, assim. Você já viu? A setinha é verde, a letra X é vermelha. Como é que chama esse semáforo aqui? Controle ou faixa reversível. Tem uns que eles são três setinhas assim apontando para um lado, ó. Ok? Tem, é outro tipo de semáforo, tem nome também. Esse aqui é controle de direção, aquela faixa ali da direita é que vai controlar. Tem um que é só uma setinha verde, direção livre. Pode ser para um lado ou para o outro, essas setinhas assim. Então tem tipos variados de semáforo, não é só esse padrãozão aqui que você está acostumado a ver aí no trânsito, não. Tá? Tem outros. Se você não sabe quais são, e são vários, volta nessa aula lá de sinalização semafórica e estuda essa bagaça direita, hein? Então vamos lá, direção livre. Está aqui, até mostrei qual que é. É esse aqui, ó. Direção livre existe. Ok. Controle ou faixa reversível. Está aqui, ó. Até trouxe ele aqui, ó. É esse aqui, ó. Também ok. Foco de pedestre, que é o semáforo do pedestre, né? Que ele tem um homenzinho lá, fica verde ou vermelho. Ok. Todas as alternativas estão corretas? Sim, essa é a resposta. E macete para vocês aqui: 80% das vezes que numa das alternativas tiver escrito que todas estão corretas, leu que na letra A, B, C ou D, por isso todas estão corretas, ou todas estão incorretas, também vale. O lance aqui é o todas. Apareceu todas, é 80% de chance desta ser a resposta, tá? Onde está o todas? Eu disse 80%, não é 100% não, tá? Tem gente reclamando que usou o macete e errou. Ah, eu errei, porque eu falei 80%, eu não falei 100%. Ah, mas eu vou usar, vou errar. Aí você que escolhe. Se você souber a resposta, você vai pelo seu conhecimento. Agora, se você não souber e tiver que chutar, é melhor chutar com estratégia, não é? Com macete. E o macete aqui, ó, ele te dá 80% de chance de acertar e 20% de chance de errar. Cada 10 vezes que você usar esse macete aqui, 8 vezes você vai acertar e 2 você vai errar. Aí você decide, você escolhe se você usa ou não o macete, tá bom? Letra D aí. Questão sobre normas de circulação. Na ausência de local apropriado, para executar a conversão, conversão é virar, né? É virar. Eu estou numa rua, quero virar para entrar na outra. Então não tem um local apropriado. Não sei nem para que ainda, a questão ainda não falou. Só fala que não tem local apropriado. Para quê? Para virar à esquerda em vias com acostamento. Veja que tem acostamento. Nós podemos afirmar que deve-se deslocar o veículo para a faixa central da pista. Olha, o deslocar para a faixa central até vale, mas quando for via sem acostamento. Sem acostamento. Tá, e aqui fala que tem acostamento, é com acostamento. E aí eu não vou deslocar para a faixa central, o procedimento é outro, tá? E aqui ainda é faixa central, é via sem acostamento de mão dupla. Então, faixa central seria em via sem acostamento de mão dupla. Guardem bem isso. Mão dupla. Não é essa a resposta. Deve-se deslocar o veículo para o acostamento. Ok, tem acostamento, é com acostamento, então tem que usar acostamento. Acostamento da direita. Mas peraí, eu quero converter à esquerda. Eu vou virar para a esquerda. O que que eu vou cheirar lá no acostamento da direita? Porque é assim mesmo. Tá? Inclusive, presta atenção. Nessas manobras de conversão, guarda bem essa informação aqui. Nessas manobras de conversão, a regra sempre vai mandar você chegar para o lado que você quer virar. Só tem uma exceção, que é quando for com acostamento. Quando tiver acostamento, aí você não vai usar essa regrinha do chegar para o lado que vai virar. Então, se o cara quer virar para a esquerda, ele vai chegar para a esquerda? Chegaria se não fosse via com acostamento. Mas como tem acostamento, então ele vai esquecer essa regrinha e vai usar o acostamento. Sempre o acostamento da direita. independente da manobra que ele for fazer. Sacou? Então essa aqui é a resposta. Deve deslocar o veículo totalmente para a faixa da esquerda. Esse totalmente para a faixa da esquerda também é válido, mas aí seria em via sem acostamento, de mão única, né? Porque aqui, ó, faixa central, sem acostamento, com mão dupla. E totalmente para a faixa da esquerda é o sem acostamento, mais mão única. Professor, tô boiando, não tô entendendo nada disso. É porque você viajou lá na hora dessa aula aqui de conversões. Tem que voltar lá na parte de norma de circulação e estudar isso, porque isso cai muito, tá? Então aqui tá fora, não é o caso, porque aqui tem acostamento e eu repito, toda vez que tiver acostamento, ó, com acostamento, independentemente de qual for a manobra, você vai usar o acostamento da direita, acostamento da direita, acostamento da direita. Já até achamos a resposta aqui. Deve-se deslocar o veículo para o acostamento da esquerda. Aqui tá falando para usar acostamento, beleza, mas da esquerda? Não, eu falei que sempre que tiver acostamento, a gente vai usar o acostamento, mas é da direita, sempre o da direita. Ok? Falou acostamento da esquerda, não tinha para correr. Opa, tá uma pegadinha aí. Beleza? Então, eu analisei as outras aqui só para a gente eliminar, tá? Vamos de B mesmo. Questão sobre sinalização viária. Na sinalização horizontal, a cor utilizada para regulamentação de fluxos de sentidos opostos é... Qual é? Então, vamos começar a desmembrar isso aqui, né? O pessoal dá uma boiada quando eu leio umas questões dessas. Professor, que raio de sinalização horizontal é essa? É porque a gente tem sinalização vertical, que são as placas. Conhece placa de trânsito, não conhece? Você está andando no trânsito, você vê um monte de placa de trânsito, não vê? Pois é. Essa é a sinalização vertical. Vou até escrever isso aqui, ó. Vertical são as placas. Pronto, lindo. Se você não sabia, anota essa bagaça, porque isso aqui faz muita diferença na hora da prova, tá? E tem também a sinalização horizontal, que é a que a questão está perguntando aqui, né? A horizontal é o que está no piso, no pavimento, no asfalto. Você já viu sinalização no asfalto? Não? Claro que já, ué. Aquelas linhas que dividem o trânsito ali, de um lado da linha é mão de direção, do outro lado é contramão, não é? Pois é. Aquelas linhas, também chamadas de marcas longitudinais, é o que a questão está pedindo aqui, ó. Qual a cor utilizada para a regulamentação de fluxos de sentidos opostos? Vamos desenhar uma via aqui, ó. Esse aqui é o bordo direito da via, esse aqui é o acostamento, tá? E esse aqui é o bordo esquerdo da via, também é acostamento. No meio aqui tem linha, né? Uma marca longitudinal. É uma só, tá, gente? Né? Poderia ser duas também, acontece ser duas, mas eu só estou reforçando aqui o... Ficou torto para dar nesse negócio, eu estou precisando melhorar a minha... Mas beleza. Aqui vai carro e aqui vem carro. Sentidos opostos, ó. Um lado vai, o outro vem. Qual é a cor dessa linha aqui? Essa linha que é a sinalização horizontal. Qual é a cor dela? Qual é? Amarela. Se... tanto de um lado quanto do outro, o sentido fosse o mesmo ou o mesmo sentido, aí mudaria. Vamos supor que aqui não descesse carro, só subisse. Qual que seria a cor dessa linha? Aí seria branca, sacou? Então é muito simples. Se são sentidos opostos, você já entendeu o que é sentidos opostos, né? Vai e vem, mão e contramão. Sentidos opostos, a cor vai ser amarela. Agora, se são mesmo sentido... aí a cor vai ser branca. Respondido, letra C, somebody love. Processo de habilitação. O ciclomotor é veículo classificado como... Ciclomotor são as cinquentinhas, né, gente? As cinquentinhas. Ele é um veículo que misto. Veículo misto é um veículo de carga e passageiro simultaneamente. Não é. Ele é um veículo de tração. O que é um veículo de tração? Que serve para puxar outro veículo? Absolutamente não é. Cinquentinha é muito fraca. Ela não aguenta puxar outro veículo. É um veículo especial... conforme o veículo da funerária, ou o veículo do corpo de bombeiros, ou a ambulância. São veículos especiais, com características específicas. Não é aquele que você chega lá no concessionário e compra. Não é. A cinquentinha, o ciclomotor, você compra ele. Não é veículo especial. Não precisa fabricar para uma finalidade específica. Não é. Ele é um veículo de passageiro? Sim. Professor, mas ele não é de carga também? Não. A moto até é. Existe moto de carga. Agora, ciclomotor, não. Ele não tem essa característica de carga. No Código de Trânsito, o ciclomotor é classificado como veículo de passageiro, para carregar pessoas só. Letra D de dado.